Hoje a gente vai falar de um sapato que parece novidade, mas já era utilizado desde o século XV pela nobreza inglesa. E o mais engraçado é que eles utilizavam esse modelo como pantufa. Tem algum palpite? Já sabe de que sapato eu tô falando? O slipper em sua versão atual lembra muito as sapatilhas, só que com um ar mais retrô. Eles estão no preview de inverno das principais coleções das principais marcas do mundo inteiro e vão continuar dando ar de sua graça. Esse aqui é da Botero, tem cobertura de verniz, super charmosa e é nude, combina com tudo e ainda ajuda a não achatar a silhueta. O slipper é um sapato que saiu do guarda-roupa masculino, por isso é legal você investir em modelos bem femininos, como esse aqui, da Moleca, com animal print e lacinho. Complete o visual com saias ou vestidos. O modelo é bem versátil e muito confortável, ideal pro dia a dia, né? Esse aqui da Moleca, bege, tem recortes e um saltinho de leve, uma boa pedida para ir para o trabalho ou para a faculdade. O slipper é uma tendência que você pode apostar sem medo. Esses que a gente mostrou, vocês encontram na Exposende mais próxima. Semana que vem a gente traz mais dicas e se você curtiu nosso vídeo, clica aqui em gostei. Até lá!